10 de janeiro, versículo do dia. Leitura no livro de Efésios, capítulo 4, versículo 2. E a palavra diz: com toda a humildade e mansidão, com longanimidade, suportando-vos uns aos outros em amor. Amém. E graças a Deus. Para vocês que estão chegando agora, sejam bem-vindos. Peço que antes do término do vídeo, se inscreva em nosso canal, ative o sininho, dê um like, comente, compartilhe. É importante para o Ministério de Cristo. Faça o mesmo no Facebook, Instagram, Twitter, Tumblr. Deus está interessado na sua dor. Meditando e aprendendo com o versículo do dia, com toda a humildade. No mundo grego-romano, ser humilde era só para escravos e serventes. Jesus desafiou um forte conceito quando ensinou os discípulos a serem servos, os últimos humildes. Paulo, o arrogante fariseu e culto cidadão romano, aprendeu a mesma lição. O segredo da unidade e a expressão prática do amor é a humildade, que considera o outro em primeiro lugar em serviço sacrificial. Missionários não humildes são missionários etnocêntricos que não sabem bem identificar o discipulado de igrejas autóctones e investir nela. Mansidão e longanimidade podem ser sinônimos de humildade ou brandura. Uma pessoa mansa não se irrita facilmente, reage com calma, não procura vingança, indica alguém que está tão preocupado com alvos de valor que não tem tempo para reagir a insultos, injúrias ou desprezo. Por longanimidade se entende o mesmo, mas com mais ênfase na paciência frente pessoas ofensoras e difíceis, suportando-vos uns aos outros em amor. Isto é, tolerando os outros. Paulo é realista, sabendo que nem todos serão amorosos e criarão bons relacionamentos. Mas a unidade é de suprema importância e todos devem se esforçar diligentemente por perseverar a unidade do Espírito no vínculo da paz. E eu encerro o versículo do dia com o seguinte pensamento. Quer dizer que eu tenho que aguentar aquilo? Há pessoas sobre as quais o velho ditado é verdadeiro. Eles são a areia da qual fazemos nossa pérola. Mas nosso grande exemplo nesse desafio é Jesus. Pense no que ele teve que aguentar dos seus 12 discípulos. Lembre-se como a paciência e bondade dele os transformou. Podemos fazer menos? Fica aqui a pergunta para você meditar na sua casa, no retorno para o trabalho, ou até mesmo indo para uma entrevista. Não sei qual o momento, mas pense bem. Podemos fazer menos? Jesus aguentou com toda paciência. Manso, carinhoso, cuidadoso. Precisamos copiar esse grande exemplo do nosso Mestre. A palavra de hoje foi semeada para a sua vida, para a honra e a glória do Senhor. Receba este alimento diário, não hesite, compartilhe. Deus está interessado na sua dor. Oremos, Pai amado, bendito Senhor, meu Deus e meu Pai. Dai-me a força e paciência, ó Deus, que possa ser amoroso, gentil e paciente com outros, como Jesus foi com pessoas durante seu ministério aqui na terra, e como o Senhor tem sido comigo todos os dias. No nome de Jesus, eu oro, meu Senhor e herói. Te louvo, te glorifico, santifico o seu santo nome entre todas as nações. Amém. E graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus. Meu irmão, minha irmã, não hesite, compartilhe. Deus está interessado na sua dor. Seja luz para aqueles que se encontram na escuridão. Um ótimo dia e que Deus nos abençoe.